hoje eu estarei fazendo um passo a passo diferente. Eu vou fazer algumas peças em EVA, né, massa de EVA, e dessa vez eu estou usando essa marca aqui, e eu estou usando a cor vermelha e a cor azul, pois eu quero dar um tom meio roxinho nela, né, para nós fazermos então nossa peça. E eu tirei aqui dois pedaços do vermelho e do azul, vou misturar, vamos ver se ele dá o tom que nós precisamos para fazer a nossa peça. Sovar bem para ele misturar bem. Eu vou estar juntando um pouco mais do azul. Eu quero essa peça um pouco mais. Assim vamos fazendo, né? Precisa juntar um pouco mais do azul para dar um tom mais forte do lilás. Eu vou estar fazendo um cacho de uvas. Para isso ela precisa, né? A cor já tá uma cor bem, mas eu quero dar um tom mais acentuado. Vou pegar um pouco mais do azul. Acredito que é suficiente. Vamos então misturar aqui para ela dar o tom que nós precisamos. E enquanto isso, vamos solvando essa massa para fazer a mistura total dessas duas cores. Está com a cor legal. Depois de finalizada, a gente pode também dar uma pintura nela. E agora eu vou estar fazendo algumas bolinhas, e para isso eu preciso cortar essa massa por igual. Como a massa de EVA ela é uma massa leve, eu gosto de fazer assim, né, para ir medindo. Sabemos que a uva ela nem sempre tem o mesmo tamanho. Eu vou primeiro fazer as bolinhas, deixar as bolinhas secarem, para então estar fazendo a montagem desse cacho, tá bom? Assim nós vamos fazendo mais uma peça em EVA. Se você está chegando no canal agora, esse canal é um canal de artesanato, e aqui eu mostro os artesanatos que eu faço. E mostro também variações de peças com artesanato em EVA. E essa massa aqui, nada mais nada menos, é massa de EVA. Caso você não conheça, se encontra
né? Nessa marca aqui, eu já tenho usado outra marca aqui no canal também. Essa daqui é a segunda marca de massa de EVA que eu estou usando. E nós temos um vídeo aqui com apliques em massa de EVA com outra marca de massa, ok? E aqui eu finalizei as bolinhas, né, do nosso cacho de uva. A massa que eu utilizei, vocês já viram que é essa massa de EVA, né, para modelagem da MacMais. E eu utilizei a cor azul e juntei com a cor vermelha, porque eu não tinha cor lilás. Então eu fiz esse lilás aqui para fazer as uvas. E agora eu vou estar montando o cacho, né, para que ele fique, essa aqui eu vou deixar no final, que ficou a menorzinha, para que ele fique um cacho 3D, ok? E eu vou fazer a junção de três uvinhas e faço a junção com mais três. A massa de EVA, ela tem esse diferencial de que quando você junta, quando você une uma à outra, ela ainda é úmida, ela gruda automaticamente. Você não precisa passar cola para estar colando essa parte, ok? E assim nós vamos dando forma ao nosso cachinho de uva. Eu vou pôr ele na posição que ele vai ficar na mesa, certo? Ele vai ficar dessa posição, do melhor ângulo. Pra ele estar ficando. Lembrando que eu vou deixar uma pra pôr aqui no final. Isso. E agora, mais uma aqui. Mais uma aqui. Aqui eu estarei colocando o galho, né? A parte que é da folhagem. Para então estar finalizando esse cacho de uva, onde eu vou deixar ele secar primeiro, para então estar vendo a tonalidade da cor, se ficou suficiente, ou se é preciso colocar alguma tinta ou até o verniz mesmo, para estar fazendo esse cacho ficar mais realista, ok? Thank you.
E aqui com mais detalhes, o topo de bolo que eu fiz. Topo de bolo para a primeira comunhão. Esse é o resultado final. Já está pronto para entregar a cliente. Já está com tudo concluído, tudo com acabamento. A base de acrílico. Onde a cliente vai colocar essa parte aqui no centro do bolo. E essa parte aqui vai ser colocada por trás dele. Né? Assim, mais ou menos essa mediação. Agora aqui nesse lado, para que ele fique parecendo, tá bom? Isso aqui, né, essa haste, ela vai entrar no bolo, onde até a altura do bolo vai ficar essa parte aqui e vai ficar lindo. Quando a cliente mandar para mim a foto, né, do bolo finalizado, eu mostro aqui para vocês. O que você achou do nosso passo a passo de hoje? Se você gostou, deixa aqui nos comentários, deixa teu like, compartilha com os teus amigos nos grupos de WhatsApp, Facebook e vamos lá, vamos fazer fofurices!